Bem, amigos, estamos aqui nas dependências do Parque de Eventos de Tramandaí, onde vai acontecer a 29ª Festa Nacional de Peixes e Frutos do Mar. Aberta de quinta a domingo, sempre a partir das 10 horas da manhã, você pode nos visitar aqui no parque esse ano com uma super festa de duração de um mês, ou seja, 4 semanas. Paralelo, ocorrem outros eventos também. E atenção, uma coisa muito importante para que a população, para que o visitante fique sabendo e possa também participar deste evento. O preço de ingresso nas bilheterias aqui do parque é de R$ 8,00 a inteira e também R$ 4,00 a meia entrada. Estamos bem próximo do final da instalação de todas as lonas que aqui ficam para poder dar uma maior conforto para a comunidade, aos visitantes, para que também não fiquem na chuva. Esse ano temos 50% a mais de estruturas já por esse motivo. Estamos com o show do Bola, Grupo Raça Negra, DJ Denis e Luan Santana. Esses são os shows nacionais. Junto também, todos esses shows aí, a gente terá 52 shows regionais, né, que são de músicos da nossa região, da nossa cidade, que estarão aqui também nos prestigiando e fazendo o que é bom da nossa região. Dia 28 de junho, quinta-feira, começa então a nossa festa. Estamos todos esperando vocês.